Marden saúde, fazendo hoje a festa aqui, com DJ Vando e Marcos Vinícius, DJ Julivaldo e João Maí. Com esses DJs vocês agora vão curtir os melhores sucessos ouvidos por aqui. O Eclético Marden saúde hoje está aqui de Turiaçu pra lhes divertir. O Eclético Marden saúde hoje está aqui de Turiaçu pra lhes divertir. O Eclético Marden saúde hoje está aqui pra lhes divertir. DJ Vando, dia da Nindeua, produzindo e mixando as melhores músicas pra vocês. Este é o novo Eclético Marden saúde,